Eu estou gravando no meu. Então, aqui que... Eu tô entrando. Agora aperta na tela azul. Oi, Wagner. Vira o Super Saiyajin, carrega aqui. Corre, quero ter Super Saiyajin, Deus! Ó, aí, ó. Vira os outros Super Saiyajin, senão você vai morrer em 2 segundos. Quase matei ele. Deu um Kamehameha e deu um coisa. O vídeo tá sendo a meta dos 5 inscritos dele e dos meus 10. Ou 20 inscritos, nós vamos fazer outro. Obrigado, mano. Você tem poder. Nossa internet tá fraca. Oh, pra desviando do gol. Gente, aqui eu vou carregar. Mano, coisa me matou. Você? Ele me matou. Ele deu um headshot em mim. Toma! Matei. Nossa, o cara é muito... Fazer código depois? Aham. Aqui, ó. Sou o Super Saiyajin. Não posso te matar em qualquer hora. Então eu vou aqui, bora. Aqui ele, aqui, ó. Olha ele aí. Taca ele. De que é pra encher é seu Vamos chamar ele, deixa eu pegar. Vamos tacar no chão? Aqui. Ali, ele abandonou. Vamos lutar? Você quase matou. Eu te matei. Ô, gente. Lá aí, claro, né? Ataca, tem um cara aí, mano. Nossa! Nossa, ataque. O cara tira muito de vida, mano. Tira uns 5 por... Matei um. Eu matei o Matheus. Eu morri. Toma. Matei um. Matei outro. Deixa eu virar super... Eu tô vendo você. Eu não consigo voar. Cuidado, eu vou morrer. Eu desviei, mano. Sou o cara foda. Toma. Matei. Galera, quando eu tô entrando aqui, fica mostrando muito pra cá. Corre. Eu vou matar ele. Opa, errou aí, amigão. E aí, amigo?